um dos momentos mais importantes na minha reportagem. Eu nunca estive tão perto com um animal tão grande e tão belo como a sucuri, a famosa anaconda. Esta sucuri acaba de engolir um animal silvestre de aproximadamente 50 quilos. Olha só, ela está bastante mansa, né, Zé? O Zé está nos dizendo aqui que ela está mansa e, digamos assim, calma. Por quê? Porque ela está com o estômago cheio. Ela está com o estômago cheio, hein? Ela está com o estômago cheio e ela fica mansa. Ela está fazendo digestão após engolir aí um animal silvestre. Olha o tamanho da presa desta sucuri, gente. Olha o tamanho da presa desta sucuri. Vamos colocar dentro d'água? Vamos colocar dentro d'água, vamos colocar dentro d'água. Vamos lá, vamos lá. Vamos tentar colocar a sucuri de volta no lago. Vamos tentar. Olha lá, Zé. Que coisa linda! Olha lá. Vamos lá, vamos tentar. Imagens do repórter cinematográfico Sidney Assis, Coxim, Mato Grosso do Sul.